Bem, amigos da Rede Globo, falamos ao vivo do Arena, Amsterdã Arena, ou Amsterdã Arena, em Amsterdã, na Holanda, onde daqui a pouco nós vamos curtir em todas as suas emoções. Holanda e Brasil, amistoso importante. A Holanda na sua batalha para buscar classificação nas eliminatórias europeias para a Copa de 98. A seleção brasileira iniciando o seu trabalho de preparação, ela que está pré-classificada para a Copa de 98 por ter sido campeã do mundo nos Estados Unidos em 94. O belíssimo, moderno, eu diria fantástico, estádio do Ajax, o Amsterdã Arena, com capacidade para 51 mil pessoas, o único estádio da Europa com a possibilidade de ser o próximo estádio, repito, Amsterdã Arena. E vamos à confirmação dos dois times, começando com o time da Holanda, com os donos da casa. A temperatura agora 16 graus aqui dentro do estádio. Aí você tem a escalação: goleiro Van der Sar, número 1, número 2, Reiziger, número 3, Stam, número 4, Frank de Boer, número 5, Neumann. O meio-campo com Jonk, número 7, Ronald de Boer, número meia dúzia, Sidor, número 10, Bronckhorst, número 11, Jordi Cruyff com a número 8, e o artilheiro Bergkamp com a número 9, Gus Hiddink, é o técnico da Holanda. Você aí vê de novo a escalação, portanto, do time da Holanda. Repetindo: Van der Sar, Reiziger, Stam, de Boer, Neumann, Ronald de Boer, Vini Jonk, Jordi, Dennis Bergkamp, Sidorf e Van Bronckhorst. Este, portanto, o time holandês. E nós vamos já à confirmação da seleção brasileira de futebol. Vamos ao Brasil. Aí você está vendo o Leonardo, e já já você vai acompanhar aí a escalação da seleção brasileira, o jogo que começa às 8 da noite. Já passamos das 8 da noite. Aí o goleiro Carlos Germano, número 1, Cafu, número 2, o Gonçalves com a número 3, André Cruz com a número 4, Zé Elias, que vai jogar no meio-campo, número 5, lateral esquerdo, André Luiz, número 6, Donizete lá na frente com a número 7, Amaral formando meio-campo junto com Zé Elias, com Giovani 9, com Leonardo 10, e junto com o Donizete lá na frente, o Ronaldinho, número 11. Aí, portanto, o time do Brasil, Galvão, do técnico Mário Jorge Lobo Zagallo. Vamos ouvir rapidamente o Zagallo, Galvão. Vamos. Zagallo. O de John Fleming, eles são todos da Escócia, vai autorizar Hugh Dallas. E daqui a pouco também a primeira participação de Paulo Roberto Falcão, dizendo o que espera deste Brasil e Holanda. Autoriza o árbitro escocês, começa o jogo em Amsterdã. O estádio é maravilhoso, mas o campo tem defeitos, tem problemas. O estádio fechado, novo ainda, dificuldade de sol. E muito fechado também, pouco arejado, climatizado. A grama não está pegando direito. Vamos ver o que acontece. Eles tinham medo que as placas fossem se soltando. Aí Gonçalves no primeiro lance, em cima de Jordi Cruyff. Primeira tentativa de ataque do time da Holanda. Esse barulho todo atrás é que nós estamos colocados no meio da torcida holandesa e a banda oficial está atrás da gente. Aí a primeira batida para o gol. Carlos Germano bateu roupa. Será que está nervoso? Cafu na tentativa do lance. Bronckhorst vai em cima dele. Cafu deu duro. E o árbitro escocês Hugh Dallas, marcando a primeira falta contra o Brasil, vem bola na área brasileira. Aí o número 11 que você vê, Bronckhorst. Ele é do Feyenoord, um dos três grandes clubes do futebol holandês. Ajax, Feyenoord e PSV são os três grandes. Vem bola na área brasileira. Aí o cruzamento. Toque de cabeça. Carlos Germano corrige a bola que soltou, faz grande defesa do que poderia ser o primeiro gol holandês. E arranca Ronaldinho. Os holandeses têm profundo respeito por ele, de tantos gols que ele fez jogando pelo PSV. Zé Elias ajeita no peito. Cruyff chega no lance. Ela passa por Amaral. Quem faz o domínio é Sidor. Você vai identificando os jogadores da Holanda. Este é Jonk. Jogou na Copa em 94 contra o Brasil. Jonk, número 7. O meia dúzia é Ronald de Boer e o Bergkamp, número 9, os três estavam em campo. Dos 11 brasileiros que estão aí, apenas o Cafu no finalzinho daquele jogo na vitória brasileira por 3-2. Os dois times renovados. Cafu no corte. Amaral, bonito lance. Já vai partir o Giovani. E já estava impedido. A primeira participação de Paulo Roberto Falcão. O Brasil que vai vir com uma novidade aí anunciada pelo Zagallo. Falcão, Giovani na frente com o Ronaldinho, Donizete mais atrás.
Eu acho que o Zagallo pensa certo. O Giovani encostado no Ronaldinho. O Donizete é um jogador rápido e velocidade que marca mais que o Giovani. Então o Brasil vai com o Zagallo. Quer com isso um pouco mais de marcação no meio campo. Falcão vai prestar atenção para ver se dá certo essa alteração de Zagallo. Donizete fazendo um homem de ligação de meio e o Giovani na frente com o Ronaldinho. Aí toca a bola o time brasileiro. Zé Elias faz a inversão com o André Luiz. A história diz que a Holanda venceu duas vezes ao Brasil e o Brasil duas vezes à Holanda em quatro jogos. Estão iguais. Só que a Holanda fez cinco gols nesses quatro jogos e o Brasil só quatro. Zé Elias. Aí Leonardo. Sempre uma esperança de criatividade no time do Brasil. Partiu André Luiz. O lançamento de Leonardo para ele forçou. Saiu do gol. Van der Sar para fazer a defesa. 1,97m de altura. Praticamente 2 metros. O grandalhão goleiro da Holanda. Stan faz o toque para Jonk. Abertura lá pela esquerda. Numan. Tentativa de jogada com Bronckhorst. Vai bem Cafu no lance em cima dele. Numan recupera para o time holandês. Mais atrás, Frank de Boer. Frank de Boer que hoje é o capitão. Reisiger joga no Milan da Itália. Esse é o irmão de Frank de Boer, Ronald de Boer. Ótima enfiada na frente, Bergkamp é perigoso, subiu a bandeira de João Fleming, marcando o impedimento. Arnaldo César Coelho, trio de arbitragem. Geralmente os escoceses são bons árbitros. O Hugh Dallas tem 38 anos e antes do jogo ele fez um aquecimento na beira do campo, demonstrou um excelente preparo físico e durante o jogo ele vai ter que correr bastante, Galvão. Aí Zé Elias tocando, o jogo começa bom. Leonardo, a marcação do Ronald de Boer. Capitão do Brasil, André Cruz. O Mauro Silva realmente não apareceu, você sabe. E o time dele foi punido pela FIFA. O Mauro Silva vai ter que ficar 2 jogos do Deportivo La Coruña sem jogar. Fica no prejuízo, né? Podia vir, ter jogado, pegar um avião hoje à noite e jogar até amanhã, que é o que vão fazer Giovani e Ronaldinho pelo Barcelona. Aí André Luiz. Lá vem o Brasil, o ataque. Olha o cruzamento por baixo, é bom! Antes da chegada de Leonardo, Stan mete a cabeça na bola e cede o escanteio. É, na verdade, Galvão, a situação do Mauro Silva, ele estaria previsto jogar hoje à noite. Exatamente, o jogo começou aqui 8 horas da noite. O jogo do Deportivo La Coruña começa 8h30 lá em La Coruña contra o Real Madrid. Tá certo, então ele ficaria um jogo só de fora, agora vai ficar 2. Tem bola na área da Holanda. Giovani, Ronaldinho, André Luiz, Donizete, Leonardo na cobrança, no capricho, quem é que sobe? Giovani de cabeça, Gonçalves tenta. Insiste o Brasil, Ronaldinho ajeitou para André Cruz, a direita não é boa, a esquerda é que é. Aí vai tentar ligar o contra-ataque o time holandês. O lançamento lá na esquerda, para o Cruyff, Jordi Cruyff. Filho de Johan Cruyff, jogador mais importante da história do futebol holandês. Passamos aí dos 5 minutos do primeiro tempo, 0-0 no Amsterdã Arena. Holanda e Brasil. Leonardo bem no lance, briga por ela. Sobra atrás é do Stan. Abertura pela direita para o trabalho de Reisiger. Pelo meio, Ronald de Boer. Já tem o domínio de bola o time brasileiro. Vai-se embora, Giovani. Zagallo quer você na frente. Isso, para cima deles, Giovani. Que é como você sabe jogar. Aprendeu demais, perdeu. Donizete vai brigar muito aí nesse meio campo, hein? Cafu puxa o Brasil à frente lá pela direita. Já se meteu Donizete. Tentativa de passe. Perdeu o Cafu. Bronckhorst. Abertura para o Jordi Cruyff. Dá duro em cima dele Cafu. O Bergkamp, que estava por lá, faz o toque mais atrás. Frank de Boer sai jogando com Jonk. Esse é Reisiger. Já passamos dos 6h30 o primeiro tempo. 0-0. Brasil e Holanda em Amsterdã. Brasil que vem de empate com a Rússia em 2-2 em Moscou. André Cruz no corte. Zé Elias e André Luiz. Aí Leonardo. Numan. Frank de Boer. Pelo meio Jonk. Aí Bergkamp, Daniel Bergkamp. Esse esteve na Copa do Mundo. A marcação do André Luiz. Ele ficou pedindo falta em Jordi Cruyff. Gonçalves fez o domínio, sai jogando com o Leonardo, daí para André Luiz. Aí onde o campo está pior. Zé Elias.
Bom toque para Leonardo, volta bem com Zé Elias, passou pelo Rio Dallas o juiz. Lá vai o Brasil na boa para Leonardo, recuo de bola. E o goleiro Van der Sar bota para frente. Amaral escora de cabeça. Donizete vem brigar por ela. Berkamp ajeita no peito. Zagallo quer isso aí, o Donizete marcando, que é coisa que o Giovani não faz. E quer o Giovani livre para jogar na frente aí, ó. Com o domínio da bola. Aí no lance individual, leva vantagem, muita habilidade. Ainda Giovani sai de dois, falta nele, fica no chão. E o juiz não deu a falta e deu o toque de mão do Giovani. É, o Zagallo ficou revoltado porque o Giovani foi nitidamente seguro pela camisa. E daqui deu para ver muito bem, portanto, um erro do juiz. O lance foi junto ali do Zagallo. E de onde está o Marcos Uchoa? André forçou em cima dele o Cruyff. O André fica reclamando o empurrão do Jordi pelas costas. Daí o Jordi Cruyff, que agora está no futebol inglês, joga no Manchester United. Tem apenas 22 anos, o filho de Johan Cruyff. Escanteio marcado e vem bola na área do Brasil. Aí o Carlos Germano, que bobeou na primeira bola e depois fez uma grande defesa. Bronckhorst vai para a cobrança, de pé tocado. Giovani ali, ajudando a defesa da marcação, a Berkamp. Bom lance de Berkamp. Outro cruzamento. André chega bem para fazer o corte. O Brasil sai com Zé Elias, daí para Leonardo. Tem bom domínio pelo meio. Busca trabalho com André Luiz aqui na esquerda. Tem Zé Elias mais atrás. Ele prefere mais no meio o Amaral. Está livre na direita Giovani. Lançamento para ele, os jogadores já começam a escorregar demais no campo, que está muito ruim. Aí Giovani. Sidorf na marcação. Puxa mais atrás para Zé Elias. Vamos chegando aos 9 minutos. Toca a bola o time brasileiro. André Luiz. Tentativa de tabela com o Leonardo. Primeiro Donizete. Bonito o lance de Donizete. Olha o cruzamento para a área. Não deu para Ronaldinho. Tirou Frank de Boer. Sidorf bota para frente. Gonçalves dá o tempo certo, vem certo no lance. Aí Donizete recebe. Está curtindo uma posição diferente o Donizete. André Luiz. De um lateral ao outro, de Donizete aqui na esquerda para Cafu lá na direita. Vamos já chegar aos 10 minutos deste primeiro tempo. 0-0, toca a bola o time do Brasil. Zé Elias. Lançamento para Donizete. O último toque foi do Frank de Boer. O lateral é para o Brasil lá na direita do seu ataque. Aí o Cafu chegando para a movimentação. Atrás aparece o Amaral, outra vez com o Cafu. Daí para Donizete. Berkamp é quem domina. Sai da marcação de dois, faz o toque para Sidorf. Levava vantagem a Holanda, mas marca a falta o árbitro escocês. A distância ali adverte o Amaral. Você está vendo aí o Berkamp, o Amaral pede desculpas, a repetição do lance. E o Brasil já vem à luta pelo outro lado. Para Ronaldinho ele não foi na bola. Chegou Frank de Boer. Jonk. Ronald de Boer. E este é Reisiger. Se fecha bem na defesa do time brasileiro. E o Donizete está ali, mordendo, brigando como quer o Zagallo. Zé Elias. Giovani. De primeira para Leonardo. Aí para Donizete. Vai tentar o lance individual, sai do primeiro, é falta nele, deixou a perna o Jonk, botou o Donizete no chão, o escocês marcou a falta. Val, o que chama a atenção do time da Holanda é que eles fazem linha do impedimento, o Brasil tem que estar atento a isso, o Giovani tem que ser um pouco mais rápido, e o Leonardo ou o Donizete entrando de trás pode ser uma boa jogada, desde que o Ronaldinho saia junto com a defesa holandesa para não ficar impedido. Aí o Ronaldinho saindo, encarando a defesa e perdendo para Frank de Boer. Várias vezes ele jogou contra o Frank de Boer, Frank de Boer pelo Ajax e o Ronaldinho pelo PSV. Esse é o Reisiger. Aí tem liberdade o time holandês. Bronckhorst. Busca o lance com o Berkamp. O apoio pela esquerda com o Neumann. Jonk. Já criou uma oportunidade de gol o time holandês. O Brasil ainda não chegou. 11:30 no primeiro tempo. Zé Elias vem na bola. Insiste pela direita a Holanda com o Reisiger. André Luiz fica na marcação. Habilidoso, Reisiger, perna esquerda, bateu direto pro gol, direto para fora. Globo e você, tudo a ver. Ômega, motores PowerTech e 2 anos de garantia. Aí você tá vendo o Reisiger, Michael Reisiger,
tem 23 anos de idade, é jogador do Milan da Itália. Carlo Germano bate para frente. Giovani faz o domínio, já tem Cafu. Tá com a camisa para fora do calção, Giovani, que a lei não permite. Aí Donizete insistiu pela direita com Cafu, tenta o lance de linha de fundo. Ele deixa a bola sair, o último toque foi de Frank De Boer. É outro escanteio para o Brasil, agora lá pela direita do ataque. É Leonardo quem vai chegar para a cobrança. Você está vendo aí o Van der Sar, o goleiro. O Brasil leva na área Ronaldinho, Giovani, André Luiz, Gonçalves, Donizete. A cobrança curta, cruzamento para a área. Tirou de cabeça Numan. Aí insistiu o Brasil, Zé Elias. Bonito lance de Zé Elias. Já encara de frente o time holandês. O lançamento para Giovani no peito. Pode bater, pode fazer. Vai entrando, vai entrando. Gol! É do Brasil! Brasil! Do primeiro tempo, no grande lançamento de Zé Elias, ele ajeita no peito, falha na primeira, o zagueiro entrou na dele, bate de novo, toca na bola Van der Sar, ela vai pro gol, Giovani sai pro abraço e marca o seu primeiro gol com a camisa da seleção brasileira. Vai dando certo, o Zagallo botou Giovani na frente. Aos 13 do primeiro tempo, Giovani já faz o primeiro do Brasil, o primeiro dele em sua história na seleção brasileira. Quem sabe, Falcão, até uma história de muitos gols, hein? É, o time da Holanda tinha tido até então 1 minuto e meio, Galvão, a melhor jogada, vai lá. Olha o Giovani tentando o lance de novo, mas ele tem dificuldade para permanecer em pé. O jogador, depois, Falcão, queria que você explicasse, ele tem que jogar com trava mais alta, porque a grama tá um horror, ninguém consegue ficar em pé. Aí vem a Holanda, 1 para o Brasil, 0 para a Holanda. Bronckhorst, bonito lance, Gonçalves na marcação, insiste Bronckhorst, Gonçalves de novo, vem Amaral, briga pela bola, vai pro chão, o jogador Sidor fica pedindo um pênalti, a torcida também. Aí o Giovani, Leonardo, sai, faz a linha do impedimento, o time holandês tenta pressionar a posse de bola do time brasileiro, toca bem o Brasil. Vamos, Leonardo, acredita, vai nessa você, vai pra cima da marcação do Jonk. Aí tenta o Leonardo, tenta a finta em cima do Stan. O último toque do Stan é outro escanteio para o Brasil. Galvão, um detalhe curioso aqui, bem lembrado aqui no Banco Brasileiro, é que o gol foi aos 13 minutos. E se tem um número que o Zagallo gosta, é o 13, né? É verdade, mas na Olimpíada fizeram tanta conta de 13. E no fim, soma das letras de Brasil, Nigéria, dava 13. Aí, Leonardo, o lançamento em cima do goleiro Van der Sar. Ele se atrapalha, sem confiança. Se enrosca lá com o Reisger e acaba cedendo outro escanteio pelo outro lado. Muito futebol para você curtir hoje, depois das emoções de Brasil e Holanda, que o Brasil vai vencendo por 1-0. O Brasil inteiro vai assistir Paraná e Corinthians. Oliveira Andrade vai mostrar, menos para Rio de Janeiro e Curitiba, que vão assistir com o Kleber, Guarani e Fluminense. Logo no encerramento aqui de Brasil e Holanda. 1-0 Brasil, gol de Giovani. Leonardo na cobrança rápida para Cafu. Giovani está na área, Ronaldinho também no cruzamento. Van der Sar, quase 2 metros de altura, vai lá em cima para fazer a defesa. E na sequência hoje, 6:30, quem é você? Momentos decisivos. Às 7:30, vira lata. Às 9 da noite, o Jornal Nacional. E logo depois, o Rei do Gado. Passamos dos 15, vamos já chegando aos 16. Primeiro tempo, 1-0 Brasil, gol de Giovani. Bem, André Luiz. Vamos lá, Giovani. André Luiz partiu da esquerda. Jogou com ele, Ronaldinho está pedindo cruzamento para Ronaldinho, muito forte, não chegou Ronaldinho. Não chegou na bola o Ronaldinho, mas chega com facilidade o Brasil, Falcão. Com facilidade, o time da Holanda teve apenas a 1 minuto e 30 naquela grande defesa do Carlos Germano, um ataque forte, depois só deu o Brasil. Se o Giovani acelerar um pouco, a defesa tomar atenção, porque o time da Holanda joga e sai para jogar, é um futebol alegre, futebol festivo. Então o Giovani acelerando um pouco mais, o Brasil vai ter grandes chances no jogo, mas sempre atenção ao time holandês, que é um time perigoso. E lá vem eles, Numan, Jordi Cruyff, Zé Elias na marcação, este é Jonk. Jogador mais veterano do time, 29 anos, ele é do PSV, era companheiro de equipe do Ronaldinho. Sidor, que joga no Real Madrid. Cafu vai lá em cima, Bergkamp perigoso. O árbitro marca a falta do Bergkamp em cima do Cafu, tá certo, Arnaldo? Tá certo, o Bergkamp impediu que o Cafu fosse na bola com o corpo. Antes da bola chegar, ele já estava protegendo faltosamente. Correto, juiz.
Aí o André Cruz está jogando com o André Luiz. Com facilidade vai tocando o Brasil, vem buscar Giovani. Mas atrás André Cruz. Amaral. Gira, toca atrás para Gonçalves. O Brasil não tem pressa, fica chamando o time da Holanda para sair na boa. Zé Elias, já partiu Leonardo. Nem para Leonardo, nem para Ronaldinho. Não deu certo o lançamento, quem sai jogando é Van der Sar. Donizete vai apertar lá em cima do Numan. Aperta Donizete, ele fica sem saber o que fazer com a bola. Toca atrás para o Frank de Boer. Mais atrás para o Van der Sar. Tem pegada ao time brasileiro e complica a saída do time da Holanda. Van der Sar. André Cruz vai subir com Jordi Cruyff. Jordi Cruyff joga com Seedorf. Habilidoso Seedorf. Melhor para Ronaldinho. Chegou rasgando o Seedorf. Mostrou as travas da chuteira para o Zé Elias. O árbitro marcou. E o Brasil já sai tocando. Está aí o Zé Elias. André Luiz. Se enfia pelo meio do Donizete. Faz o domínio. A sobra do Giovani. Acabou dando certo. Chegou para Ronaldinho. Sai do primeiro, encara, tabela com Leonardo, vai buscar Ronaldinho, lá atrás estão para fazer o corte. Gonçalves, vem bem no lance. Zé Elias se manda inteiro, o time brasileiro, abertura para Cafu lá pela direita. 18 minutos e 31 a 0, Brasil toca fácil o time brasileiro, lá vai Cafu. Tenta botar velocidade para cima do Bronckhorst. Girou de qualquer maneira, Bronckhorst meteu pela linha de lado, é lateral Brasil. Hoje o Jornal Nacional começa mais tarde, às 9 da noite. Donizete. Tem Giovani mais atrás. Ótima virada de jogo de Donizete para André Luiz. A bola tomou um efeito, chegou certinha no pé do André Luiz. Zé Elias. Alta nele. Jordi Cruyff deixou a perna na maldade. Faz cara feia, diz que não, mas o filho do Cruyff. Olha só. Como ele pega ali com a perna esquerda de propósito. A chamada rasteira no Zé Elias. E o André Cruz ajeitou para a cobrança, hein? Se ele conseguir firmar bem, ter base nesse campo, tá, já está ficando meio lameado, apesar de ser um estádio que tem cobertura. Curioso, está muito úmida a grama. Se ele conseguir se firmar, ele bate forte como poucos no futebol mundial. Fez um grande gol no Brasil e Itália em Bolonha, antes da Copa de 90. Partiu André Cruz, pé esquerdo, bateu firme. Passou perto do ângulo superior esquerdo do goleiro Van der Sar. É um dos melhores chutes do futebol mundial, sem dúvida nenhuma. O número 4, capitão brasileiro, André Cruz, aí está ele. Tiro de meta para a Holanda com Van der Sar. Aí a batida forte. Quem vai subir pelo Brasil é Amaral. Escora de cabeça. Sobra de Ronald de Boer. Giovani tenta, fica para trás, leva vantagem, Reisger. Este é Bergkamp. Encara a marcação do André Luiz. Bem o André Luiz. Toma ele à frente, toca para Giovani. Dois no combate, sabe tudo Giovani. Daí para Leonardo. Ele prende o lance que Giovani já vai partindo. Zé Elias está ali no meio. Tocou para Ronaldinho. Daí para Zé Elias. De primeira para Donizete. É bonito o futebol do Brasil, mas perdeu Donizete. Seedorf. Bronckhorst. Mais atrás o capitão Frank de Boer. Este é Numan. Um para o Brasil, zero para a Holanda. Gol de Giovani aos 13 do primeiro tempo. Jordi Cruyff. Combate do Gonçalves. O Bergkamp reclama da falta de André Cruz. E a bola chega para o goleiro Carlos Germano. Aí Jordi Cruyff. Por enquanto, muita reclamação e pouca bola. A tendência, Galvão, agora com o Brasil 1-0, o time da Holanda fazia a linha de impedimento mais vezes. E o Brasil tem que estar atento com isso. Se alguém sair de trás, Leonardo, Cafu, até o Donizete, o Brasil pode chegar na cara do gol. Aí tocando bola na defesa, o que é perigoso. Gonçalves, olha só, tô dizendo, é perigoso. Entregaram, 3 contra 2 na marcação. Cruyff pelo meio, Gonçalves vai nele para fazer a recuperação. Ele que tinha errado, insiste Gonçalves. E a sobra brasileira. Os zagueiros de área do Brasil não podem ficar tocando bola ali na frente. E a entrada dura por trás em cima do Zé Elias. Chegou duro no lance. O juiz marcou a falta. É, e o Amaral está sentindo também naquele lance que ele se esticou todo para salvar o chute do holandês. Ele está sentindo ali a perna direita. Arnaldo, essa entrada por trás, assim, ó. Olha só, isso não é lance para cartão, Arnaldo? Claro, a imagem é clara. A regra diz carrinho dessa forma é cartão amarelo. Não deu, porque não quis. Mas que houve uma falta para cartão, houve. E existe até um trabalho muito forte para que a chamada International Board, ou seja, eles que fazem... Você viu que estava errado escrito o nome ali, o Amaral que está caído. As regras do futebol, Arnaldo, para que, agora sim, corrigir o Amaral,
para que o carrinho por trás seja cartão vermelho em qualquer circunstância, não é isso? Eu lhe pergunto se é e se seria correto. Já existe essa determinação. Em março, no Brasil, a International Board esteve reunida e criou uma circular proibindo o carrinho, esse tipo de carrinho, para que o juiz puna com rigor, com cartão amarelo e até mesmo com cartão vermelho. Aí o Amaral, tudo ok com ele? Vamos a 22:30 deste primeiro tempo. 1 para o Brasil, 0 para a Holanda. O gol marcado por Giovani. André Cruz na cobrança. O lançamento para Leonardo. Giovani vai lá, toca de cabeça. Não chega para Ronaldinho. Zé Elias brigando como sempre ali no meio campo. Bronckhorst e o Giovani em cima dele. Vai buscar o Numan. Daí para Frank de Boer. Tenta empurrar o time, a torcida holandesa. Aí o Stan. André Cruz chega e dá de volta em cima do Bergkamp. O juiz marca a falta e também não dá o cartão para o André Cruz. Aí você vai ver a repetição do lance. O Bergkamp e chega o André Cruz. Também lance para cartão, Arnaldo? Também lance para cartão. O campo não ajuda, está escorregadio e o juiz, se não tomar a providência, pode perder o controle do jogo, que é muito ruim. Ronald de Boer. Faz abertura para Heisinger. 23:30, 1 para o Brasil, 0 para a Holanda. O gol foi do Giovani. Ronald de Boer. Aí o Jong. Trabalha com o Numa. Já começa tudo lá atrás do time da Holanda com o Frank de Boer. Aí o lançamento para a área. Quem sobe? André Luiz no lance. Escora de cabeça com categoria para o Carlos Germano. Globo e você, tudo a ver. Fanta, sabor em alta voltagem. Nós vamos nos aproximando das 8:30 da noite aqui em Amsterdã, na Holanda. 3:30 da tarde, horário de Brasília aí no Brasil. Temperatura segue caindo. Heisinger furou e acabou dando certo. André Luiz está bem no jogo na marcação. Giovani, o toque para Leonardo. É só na sequência no Donizete. Escorregou o Donizete. Aí o Zé Elias. André Luiz. André Cruz. Para Zé Elias. Bonita finta. Duas. Mais isso, Zé Elias. Agora olha só o que ele faz, dá uma fogueira ali para o Gonçalves. Stand de cabeça, faz um recuo para o goleiro Van der Sar. Tá cheio de moral o Zé Elias, hein? Parece que fez bem para ele a transferência para o futebol alemão. Frank de Boer. Vai buscar o Jörg Cruyff, Zé Elias por baixo. O toque bom do Sidor para o apoio de Numan. Outra vez Sidor. Zé Elias vai lá, briga por ela, insiste. Amaral chega para fazer o corte lateral para a Holanda. Cobrança do Sidorf, tem pressa o time holandês. Gonçalves escora de cabeça. Chega Cafu. Tenta o lance de efeito ali em cima do Sidorf. Não conseguiu o domínio. Outra vez é lateral para o time holandês. Sidorf na cobrança. Outra vez Bergkamp. Sempre o Gonçalves na marcação. Leonardo chega pelo meio. Cafu sobe, escora na primeira de cabeça e tira da área de qualquer maneira. Deu certo, caiu para Giovani. Ele tem um lance individual. Na marcação dura do Ronald de Boer, sai pelo meio, que é perigoso, e aí toca errado. Frank de Boer e Jong. Numan. Amaral já está lá, para ocupar o espaço, para marcar. Ele volta atrás a Frank de Boer. O Ronaldinho fica ali pelo meio. Fica sem saída de bola o time holandês. Vamos chegar aos 26 do primeiro tempo, 1-0 Brasil. O que você vai rever no show do intervalo, show do Brasil, se saírem outros, os melhores momentos, os números, Léo Batista vai nos trazer o show do intervalo, tudo sobre este jogo Brasil e Holanda. Depois de Brasil e Holanda, nós vamos ter para todo o Brasil, Paraná e Corinthians, e para Curitiba e Rio de Janeiro, Guarani e Fluminense, logo na sequência. Sem poder de penetração, toca a bola o time holandês, aí o Sidor. André Cruz bem no lance. Zé Elias tocou errado. Zé Elias, o Bergkamp é perigoso. Chega o André Cruz. Vem Gonçalves. Escora Jong. Bate no Zé Elias. E o Carlos Germano deixa ela sair a escanteio para o time da Holanda. Aí pelo meio tentando botar pressão o time holandês. Você vê como o Bergkamp brigou por ela. O Gonçalves chegou bem ali para evitar a finalização do Cruyff. E depois o Jong. Ela bateu no Zé Elias e complicou a vida do Carlos Germano. E aí vem bola na área brasileira. Cruzamento do Jong, joga para o meio. Ninguém do Brasil achou, hein? Para sorte, tocou mal na bola o Stan.
aperta Bronckhorst. Outra vez Jonk, não há impedimento. Cafu na marcação. Ele começa atrás. Ronaldinho dá o combate. Vem chegando a Holanda e a sobra de bola de Carlos Germano. O Leonardo pede calma, ele segura, fica ali na boa e você está vendo aí o Ronald de Boer. Cafu é quem recebe, 1 a 0 Brasil, 27 e 30. Primeiro tempo. Não houve a falta de Bronckhorst em cima de Amaral. Jonk, Bronckhorst de novo. Vai se destacando no jogo, começando a aparecer no jogo. E o juiz marca a falta de Zé Elias em cima de Bronckhorst. É lance perigoso contra o goleiro Carlos Germano. Aí a repetição. Zé Elias por baixo. Pegou mesmo, né, Arnaldo? Pegou. O juiz tem uma característica de deixar o jogo correr. Ele está acostumado. O futebol na Escócia é um futebol duro. Ele está deixando correr, mas é perigoso, porque pode escambar para violência o jogo. A barreira está muito próxima à barreira brasileira. Ele pede que é do Brasil. Que a barreira brasileira dê três passos ali para trás. O Jonk bate muito forte, o número 7. A bola vai ser rolada de lado para que o Jonk pegue de pé direito. Daí a barreira do Brasil. Voltou para frente. O juiz deixou por isso mesmo. Eles tentam com o Heisinger, pé direito. Bateu à esquerda do gol de Carlos Germano. Passou perto, hein? Também chuta forte o Heisinger. Globo e você, tudo a ver. Cobrança eletrônica Itaú. Qualidade trabalhando pela sua empresa. Me deu a impressão de ter sido escanteio e agora a confirmação de que houve desvio do jogador brasileiro. O juiz não viu nem o bandeira ou o assistente, como chama o Arnaldo. Vai querendo gostar do jogo o time holandês. Heisinger. Frank de Boer. Neumann. Bronckhorst. Outra vez Neumann. Donizete fica no meio do caminho. Gonçalves já sai na marcação. Amaral pular também. Bronckhorst. Neumann. Seedorf. Futebol sempre habilidoso da Holanda, sempre ofensivo, sempre buscando gol adversário. Frank de Boer. Neumann. Amaral toma o espaço dele por lá. Fica sem saída e volta no de Boer. Ele encara a marcação do Donizete. Fica preso junto à linha lateral. Neumann. Ronaldinho também no combate. Zagallo deve ter orientado o time para buscar a marcação. De Boer. Vai buscar o Bronckhorst. Seedorf pelo meio. Faz a inversão aqui na direita para o apoio do Heisinger. André Luiz chega antes dele. Apenas fazendo a cobertura para ficar com a cobrança do lateral. Melhorou a Holanda. Achou o ritmo do jogo. O Brasil é que piorou, Falcão. O Brasil começou marcando bem, Galvão. Marcando a saída de bola do time holandês. Agora afrouxou a marcação. Deixou a Holanda jogar. Recolheu no seu campo e a Holanda cresceu no jogo. Aí Seedorf, toca errado, toca para ninguém. André Luiz é quem toma. Giovani, mas eu tenho que sair mais rápido nesse contra-ataque. André Luiz se complica, vem André Cruz. Faz o domínio da bola. Sempre a marcação dura do time holandês. Zé Elias, ótima abertura para Cafu pela direita, vai se soltando o time do Brasil. 30 minutos, passamos dos 30, 30 e 30 segundos. Lá vem a Holanda em contra-ataque. André Luiz, primeiro chega Jordi Cruyff. Tem o Bergkamp aqui pela direita, indo o Cruyff, jogou com o Bergkamp. Chega com perigo o time da Holanda. Olha o cruzamento, o Carlos Germano deixou passar com categoria. Cafu ajeitou para o Carlos Germano. Você está vendo o Bergkamp, o Brasil já saiu com o Donizete. Já tocou errado o Donizete, já vem a Holanda de novo. O lançamento pelo meio, Seedorf. Outra vez Carlos Germano. Globo e você, tudo a ver. Raider, férias para seus pés e suas brigas. Aí o Amaral descolando o lançamento. O Brasil não acha mais a saída de bola. Frank de Boer. Um Brasil, Giovani. Zero para a Holanda. 31 do primeiro tempo. Depois de Brasil, Holanda, o Brasil inteiro vai ver. Paraná e Corinthians com Oliveira Andrade. Curitiba e Rio de Janeiro. Vão ver Guarani e Fluminense com o Kleber Machado. André Luiz. Faz o toque errado, Giovani não chega. E nessa hora de pressão dos holandeses, o técnico Zagallo pede que o Leonardo não marque tão à frente, marque um pouco mais atrás para compor mais o meio campo, que o Amaral e o Zé Elias estão tendo que cobrir uma parte muito grande de campo, porque o Leonardo está muito, muito lá enfiado nos zagueiros. Você viu lá a comissão técnica do time da Holanda, no meio Gus Hiddink, o técnico. André Cruz chega na cobertura de André Luiz, faz o toque, cede o escanteio que favorece o time da Holanda na direita do seu ataque, está aí o Reisinger.
Além disso, que o Maxwell falou do Leonardo, o Donizete deixou também de ajudar na marcação. Com isso, o time da Holanda tem mais jogadores no meio campo e trabalha com mais facilidade. O time brasileiro volta para sua área com 10 jogadores. No meio campo lá, apenas o Donizete. São 10 na marcação. 6 holandeses tentando o aproveitamento. Olha o cruzamento, toque de cabeça. Cafu tira. Primeiro toque foi do Stan. Insiste Seedorf, bateu direto pro gol. Jogou longe do gol de Carlos Germano. Hoje às 6:30, quem é você? Momentos decisivos. Às 7:30, vira lata. E às 9 da noite, o Jornal Nacional. E logo depois, o Rei do Gado. Clarence Seedorf. Tem 20 anos apenas, revelação do futebol holandês, joga no Real Madrid da Espanha. É, o Seedorf, ele sofreu um pouquinho, que foi ele que perdeu o pênalti, que desclassificou a Holanda nas quartas de final contra a França. Portanto, ele também está um pouco abatido em termos de seleção holandesa. E lá no próprio Real Madrid, onde ele é companheiro do Roberto Carlos, também não se encontrou ainda não. Aí o Amaral, ótima abertura para Cafu, leva vantagem ao Brasil. O Ronaldinho pediu o cruzamento para ele, Reisinger fez o corte de cabeça. Insiste o Brasil, Amaral se atrapalha. Aí faz uma graça, dá uma bicicleta, aproveita com o Leonardo, passa André Luiz. Aí Leonardo para Ronaldinho, vai tentar fita entre as pernas do jogador holandês. Jogou no meio das pernas do Stam e ficou pedindo o pênalti. É um lance para se ver de novo, porque ele jogou, olha só. E ali a mão esquerda do holandês seria o suficiente para se marcar o pênalti, o Arnaldo, porque ele jogou no meio das pernas do holandês. Houve obstrução. Quando ele tocou por debaixo da perna e quis correr, o jogador holandês botou o corpo impedindo a passagem dele. Esse colocar o corpo na frente obstrui a passagem. Era tiro indireto contra a Holanda dentro da grande área. Errou, portanto, o Hugh Dallas, o técnico escocês, mas caprichou o Ronaldinho. Além daquele pique, da velocidade, do faro, do cheiro do gol que ele tem, ele agora está começando a jogar curtinho com habilidade. Crescendo ainda mais, Ronaldinho. Estava impedido lá no meio, o Bergkamp. Subiu a bandeira do John Fleming. Já marcou o impedimento, está aí voltando o Bergkamp. Também joga no futebol inglês. Dennis Bergkamp. Joga no Arsenal. 27 anos, jogador experiente. Esse jogou contra o Brasil. Em Dallas, nas quartas de final da Copa de 94. Aí não tem pressa para cobrança, o time brasileiro, 34 e 30 no primeiro tempo, 1 a 0 Brasil. Bola recuada para Carlos Germano. Ele já vai bater para frente. Tenta o contato ali com Giovani, melhor no meio, para o corte de Ronald de Boer. Reisinger. Stan, o que tomou a bola entre as pernas do Ronaldinho. Jong, lá na esquerda com Neumann, mais atrás Frank de Boer. E não sai do seu ritmo o time da Holanda. Vai no lateral, vem no outro, toca no Frank de Boer, começa outra vez. Olha lá, marcou e vai voltar lá. Volta no Frank de Boer. É, esse número é de uma falta de imaginação incrível. Talvez seja uma das posições que os holandeses estejam mais ressentindo. É o caso do Boger, que está machucado, que seria o titular normalmente. Boger, Kluivert, Overmars, Winter são jogadores que fazem falta nesse time holandês. Aí André Luiz. Vem para cima da marcação do Reisinger. Ótimo toque para Leonardo. Vai saindo rapidinho. Já partiu o Ronaldinho. Lançamento é para ele. Assim que ele gosta. Brigou por ela. Lá vai Ronaldinho. Faz o toque. Tira do goleiro. Insiste. Bateu direto para o gol. Ia ser um golaço do Ronaldinho. Seria um golaço do menino Ronaldinho. Joga bola demais o Ronaldinho. Ele brigou com o zagueiro. Tirou do goleiro. Ficou sem ângulo. Viu o goleiro fora do gol. Tocou com consciência. E o zagueiro foi lá tirar. Ronaldinho vai arrebentar nessa temporada do futebol espanhol. Aí Giovani, companheiro do Ronaldinho, encara a marcação. Zé Elias, está jogando grande partido. Zé Elias transou a jogada com o Leonardo. Ronaldinho está na área por baixo para ele, vai passando. Vem Giovani, toma posicionamento, tira o primeiro do lance. Ainda ele insistiu para Donizete, atrás para Amaral, partiu Cafu. Lá vem a seleção brasileira. Ronaldinho na área. Olha o cruzamento para Ronaldinho. Meteu uma cabeça nela. Pegou o Van der Sar. E ele é aplaudido toda vez que faz uma jogada. Porque é um ídolo muito querido do torcedor holandês. Não era aqui, né? Não era nessa cidade. Porque aqui é do Ajax. Ele era de Eindhoven. Sede do PSV. Grande adversário do Ajax. Mas tem o respeito mesmo do torcedor, do chamado torcedor inimigo. 37 minutos, primeiro tempo, 1 a 0 Brasil, gol de Giovani. Escorregou André Luiz, levou a menor Ronald de Boer.
Toque pelo meio, Amaral, ajeita no peito. Deixa para Zé Elias. Já pediu o Giovani, já recebeu, já tentou partir no meio de dois. Para Ronaldinho, encara a marcação. Chega o Stan. Joga mais atrás com o Ronald De Boer. E aí o Frank De Boer. Complicou, joga com ele. É como o caso do Baresi, era na Itália. Complicou, toca para ele. Aí o Numan. Amaral sempre na marcação, Jonk pelo meio. Giovani não foi na bola, chegou para Reisinger. Ronald De Boer, outra vez Reisinger. André Luiz fica à distância, dá o combate, não dá o bote, não vai para cima. Donizete em cima do Jonk. Aí o Numan, abertura na esquerda com Brockhorst. Cruzamento, toca no Cafu. Lá vem Donizete, tocou para Amaral. Tinha o Zé Elias pelo meio, preferiu encarar a marcação do Numan. Aí ficou sozinho e se complicou o Amaral. Jogou em cima das pernas do Numan e perdeu o lance. Sidorf. Bergkamp, a torcida gostou, ele vai para cima do Gonçalves, ele é perigoso, bateu pro gol, ficou fácil para Carlos Germano. Clube você, tudo a ver. Kaiser, um grande jogo pede uma grande cerveja. Aí o Zé Elias, daqui a pouquinho show do intervalo com o Léo Batista. Leonardo domina. Por enquanto, gol brasileiro, alguns bons lances, você vai ver os números, qualquer dúvida. Tudo daqui a pouco para você no show do intervalo com o Léo Batista. Donizete. Leonardo foi fazer ali uma graça, ele olhou para o Gonçalves atrás e quis jogar com o Cafu, apanhou da bola. E aí a defesa brasileira ficou mal posicionada, vem Bergkamp, cruzamento para o meio, já vai chegar o André Luiz. Com tranquilidade, Cafu, Amaral, sai tocando tranquilo o time brasileiro, Donizete, leva vantagem na falta, faz bonita finta. Aí Zé Elias, outra vez Donizete. Aí o Leonardo, a enfiada de bola para Ronaldinho, saiu pelo lado errado o passe do Leonardo, o Ronaldinho não teve como chegar. Ele que ainda não conseguiu o seu gol, mas já chegou perto duas vezes, ia fazendo um golaço. O zagueiro tirou em cima da linha, aí o Reisinger. Olha o Donizete, olha como ele morde, como ele marca, jogador útil na seleção brasileira. Ele ainda tem a capacidade de se mandar para cá, para o ataque. Brockhorst, Numan. Tem muito mais tempo de posse de bola. Depois o Léo vai nos mostrar no intervalo. Você vai ver como tem mais tempo de posse de bola o time holandês. Sidorf. Vai pro ataque. De Boer. Ótima abertura. Reisinger ficou livre. Ele chuta bem. Bateu direto para fora. Marcou bobeira o time brasileiro. Permitiu que Reisinger entrasse livre, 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 livre pela direita. E ele que chuta bem, ó. Ajeitou. O André veio na velocidade. O Carlos Germano, se vai no gol, ele tava nela, hein? É, o problema é que o Brasil marcava forte o time da Holanda, só que quando começou a liberar o holandês, começou a trabalhar a bola, começou a jogar, começou a virar jogo, e de repente o brasileiro está esperando que o holandês perca essa bola, não, tem que tentar tirar a bola no campo do adversário, foi hoje nós tivemos os melhores momentos, agora que a Holanda está jogando, está complicando para o Brasil. Falta em cima do Donizete, Zagallo se levantou e se irritou e perto de você o show, o que ele disse? É, tá irritado principalmente com o erro de posicionamento ali, foi praticamente uma bola que a gente entregou, o André Luiz estava muito para dentro da zaga e ele pediu atenção a isso. Aí a cobrança que favorece ao time brasileiro. Passamos dos 40 minutos do primeiro tempo. Cafu se mandou lá pela esquerda. Ele tocou para Ronaldinho. Faz a proteção. Sempre a marcação do Frank De Boer. Aí o Ronaldinho. Também o Brockhorst em cima dele. Vai para a lateral do campo. Fica difícil. Tenta girar em cima dos dois. Se complica e perde. Mas insiste o Ronaldinho. Recupera a bola para o time brasileiro. Amaral. Mas olha, o pai jogava muita bola. Esse, o filho bate uma barbaridade. Passa perto, ele dá pancada ao Jordi Cruyff. E vai, parece que tomar um cartão. Ou pelo menos vai ser advertido. Já é a terceira que ele dá, seria para tomar um cartão, né, Arnaldo? É, mas o árbitro está dizendo que depois dessa é cartão amarelo. O árbitro é um pouco paciente, tem tranquilidade. É um árbitro escocês, é bastante sóbrio, que é importante. Se não for a filho do Johan Cruyff, Falcão, o Cruyff, patrimônio nacional holandês, será que o Jordi Cruyff jogaria na seleção? Eu acho que o Cruyff nem aceitou ser treinador da Holanda, até para que não tenha que tirar o filho dele. Aí o André Luiz. Tentativa no meio para Zé Elias. Sai Ronald De Boer. Trabalha Bergkamp pela direita. André Luiz dá duro em cima dele. O toque para o meio para ninguém. Chega Donizete.
finta bonita em cima de Ronald De Boer. Limpa o lance e joga com o Leonardo. Tá pedindo no meio do Donizete. Leonardo insiste no lançamento para Ronaldinho. E o recuo de cabeça do Numan para o goleiro Van der Sar. E o Donizete fica reclamando com o Leonardo, porque toda vez ele está do lado ali para pedir, o Leonardo está insistindo em jogar bola comprida. Bronckhorst, Numan e Jonk. 42:30, primeiro tempo, 1-0 Brasil, gol de Giovani, que aliás faz tempo que eu não falo o nome dele. Heisiger. Ronald De Boer deixou Donizete para trás, encarou Zé Elias, foi suficiente. Tomou na boa, limpou a jogada e daí para Giovani. E vai se mandando Zé Elias. Prende Giovani. Vai no lance individual entre as pernas do Jonk. E aí devolveu para o Jonk. Ele botou no meio das pernas do Jonk e deu de graça para o Jonk. André Luiz corta de cabeça. Donizete. Leonardo, que foi muito tempo lateral esquerdo, conhece essa posição. Vai passar o André Luiz. Aí Leonardo tocou para André Luiz. Quando o jogador parte na velocidade e quer parar, não consegue. Escorrega direto. Aí o Donizete. Boa abertura para o Cafu. Está bem no jogo o Donizete, hein? Uma função diferente. Olha lá o Cafu como escorregou também. E aí, Falcão, seria questão de trava mais alta? Tira a trava de borracha, bota de couro, de aço, sei lá como é que é. Eu sei que conta aí. O jogador brasileiro, de modo geral, não gosta de jogar de trave fixa, de trave mais alta, mais dura, em que dá condições para ele ficar em pé. Até porque os campos do Brasil são muito duros. Mas aqui nós temos a maioria dos jogadores jogando na Europa. Então há necessidade de jogar com chuteira mais alta, principalmente num campo que está escorregando como esse. Você vê que a grama vai se soltando no mais moderno estádio de futebol do mundo. O drama é a grama assentada. Eles não conseguiram ajeitar o gramado. Fechado, não tem vento, praticamente não tem ar, todo ele climatizado. Fica difícil para o sol, para os raios do sol atingirem aí o gramado. Eles estão tomando uma surra realmente. Fizeram um estádio de muitos e muitos milhões de dólares e estão tomando uma surra do gramado. Aí o Cafu para a cobrança. Amaral, a jogada com Donizete, a marcação do Numa. Briga pela bola Donizete com Sidorf. A sobra brasileira do Cafu ainda insistiu. Sidorf, era marcada a falta do Donizete em cima do Sidorf. Stan, jogador do PSV. Aí o Heisiger. Outra vez o Stan. E aí o capitão Frank De Boer. Traz a jogada lá pela esquerda, Numan. Bronckhorst. Aí o Bergkamp vem buscar, 44, vamos chegando a 45, vamos ficar por conta do senhor Hugh Dallas. 1-0 Brasil, Ronaldinho partiu, como ele gosta, segura que eu quero ver, vai-se embora Ronaldinho. Bota a velocidade, insiste no lance, vem Numa na cobertura para fazer o toque em recuo para o goleiro Van der Sar. Quando ele parte para cima do zagueiro, é um desespero para o time adversário. Ronald De Boer. Daqui a pouquinho, Léo Batista e o show do intervalo para você. Por enquanto, 1-0 para o Brasil. Bom jogador, Ronald De Boer. Faz a inversão para Bronckhorst. Aí o Jonk. 45:20. Segura ali na defesa o time brasileiro. Sustentando a vantagem de 1-0. Cafu. Junto à linha lateral. Toca para Ronaldinho. Já saiu do primeiro. Frank De Boer em cima dele. Ainda Ronaldinho. Aí às vezes é que ele peca pelo excesso. Prende demais. Cafu. E a lateral é para o time do Brasil. Cobrança de lateral para a seleção brasileira. Um pouco mais à direita ali está o banco de reservas do Brasil. Aí você começa a ver ali o Beto. Primeiro jogador do Brasil ali no banco de reservas. Aí o Cafu para a cobrança. A história conta que Brasil e Holanda se enfrentaram duas vezes com duas vitórias para cada lado. O Brasil tenta botar vantagem aqui. Jogou duas vezes em Amsterdã, ganhou uma, perdeu outra. Jogou duas vezes em Copa do Mundo, ganhou uma e perdeu outra. Amaral chega ali no lance, né? Jogou duas vezes na Holanda. Uma em Amsterdã, perdeu. Uma em Roterdã, ganhou. Ergue o braço, apita o final do primeiro tempo. Hugh Dallas termina o primeiro tempo no Amsterdã Arena. Na Holanda, um para o Brasil. Gol desse que você vai vendo sair, Giovani. Zero para o time da Holanda. Daqui a pouquinho, Léo Batista vem aí com o show do intervalo. Gol brasileiro, os melhores momentos, os números. Tudo pra você com Léo Batista no show do intervalo. Globo e você, tudo a ver. Ah, ele falou alguma coisa contigo? Vai vestir de novo a camisa amarela ou não? É, claro que contra a ética, né? Ele fazendo a seleção, isso aí pra mim faz muita falta. Tá aí o Mar Santos acompanhando conosco, ele tetracampeão do mundo, que foi lançado na seleção brasileira pelo Falcão, quando o Falcão era técnico
no final de 90. Recomeça o jogo no segundo tempo. Saída do Brasil, 1 para o Brasil, 0 para a Holanda. Gol de Giovani aos 13 minutos do primeiro tempo. Marcos Uchoa, alguma alteração? Sim, a Holanda mudou na frente. Entrou o número 14, o Taumann, que inclusive estava previsto ser escalado de saída, mas não entrou no lugar do filho do Cruyff, o Jordi, que deu mais pancada do que jogou futebol. Aí, portanto, o Taumann, número 14, no lugar do Jordi. Donizete faz o toque para Leonardo. O Brasil vence por 1-0. Lá vem o Brasil. Cadê o André Luiz lá na esquerda? Não foi. Leonardo tenta o cruzamento. Não chega para Giovani. Primeiro Frank de Boer. Aí atrás o goleiro Van der Sar. Zagallo não mexe normalmente no intervalo. O Brasil é o mesmo time. A Holanda com Taumann, número 14, no lugar de Jordi. Lançamento lá na direita para Bergkamp. Contato no meio com Taumann. Carlos Germano sai. Tromba com Gonçalves. Cafu tira de lá. Tenta botar pressão logo no início, o time da Holanda. Ronald de Boer. Atrás do Jong. Abertura pela esquerda para o apoio de Neumann. Aí você vê o número 5 no apoio. Ele que joga no PSV. Time daqui mesmo da Holanda. O Jong, que também é do PSV. Leonardo faz o corte ali no meio. Escora bem de cabeça André Cruz. Está em grande fase o jogador do Napoli. Aí o André Luiz. Tentativa do lance em cima do Heisiger. Insiste André Luiz, leva vantagem para o time brasileiro. Toca para Giovani. Aí para Donizete. Faz a finta no meio de dois, ficou no chão. O árbitro escocês não deu a falta. Taumann pode melhorar o time da Holanda, hein? Taumann está fim de jogo. Bergkamp lá pela direita. E o André Luiz em cima dele. Aliás, o André Cruz. Acabou falhando no domínio, na tentativa de domínio. O Zé Elias. E é escanteio para a Holanda lá na direita do seu ataque. O Zé Elias tocando e a Holanda vai para a cobrança do escanteio. Daqui a pouquinho o Falcão fala como deve jogar o Brasil, o que deve fazer, se deve mexer alguma coisa, até taticamente, neste segundo tempo. Você viu lá a preocupação do Carlos Germano. Jonk vai para a cobrança, vem bola na área brasileira. Germano não vai. Subiu o Giovani, tirou de cabeça. Amaral não dominou. Carlos Germano pega na boa no centro do gol. E aí, Falcão? Quem não está bem no time do Brasil, depois do ataque do Ronaldinho, da tentativa. Vai ele para cima do Heisiger. Fez a proteção, foi para o chão, pediu a falta. O árbitro escocês não marca, Ronaldinho reclama e a Holanda toca. A Holanda vem com o número 14, Taumann, Galvão, que é um jogador enfiado, um centroavante, típico de área. E o Bergkamp vai sair mais de trás. O Brasil, eu quero ver no segundo tempo, o Brasil com o Giovani participando um pouco mais do jogo e o Leonardo participando também um pouco mais, principalmente na marcação nesse setor aí, na lateral esquerda, para ajudar o André Cruz, principalmente em cima do Heiser, que foi o jogador que criou as maiores dificuldades para a seleção no primeiro tempo. Aí o Taumann, em cima dele o André Cruz. Escorregou o Taumann, conseguiu o toque para o meio, Zé Elias, firme no lance. E o juiz marca a falta do Zé Elias em cima do Sidor. Eles se cumprimentam ali. Zé Elias faz a falta, vira de costas, não é nem com ele. E vem bola na área brasileira. Pressão da Holanda no princípio do segundo tempo. A sequência de Brasil e Holanda, Paraná e Corinthians para todo o Brasil. E Guarani e Fluminense para Curitiba e Rio. Sempre o Jonk, ele que cobra todas as faltas. Bergkamp na área, Taumann. Os dois de Boer, o 4 e o 6. Olha a bola tocada para trás, Sidorf bateu para o gol. Carlos Germano, grande goleiro, cai, abafa, faz a defesa, a finalização do Sidorf. No primeiro tempo teve um lance assim para o Heisiger. Eles não tocam para quem está perto não, eles buscam o posicionamento de alguém um pouco mais longe. O jogador bate livre. Mas faltou alguém do lado da barreira ali para marcar justamente esse toque. Jonk, Sidorf, domínio holandês no princípio do segundo tempo. Zé Elias bem no corte. Aí Giovani, bonito lance do Giovani. Donizete protege, ele marca, ele arranca, mas não é a dele ali no meio, né? Então a Holanda vem no toque. Olha só, Donizete ajudando, Zé Elias também não chega no lance. Vantagem holandesa, Sidorf, ele é perigoso. Gonçalves vai bem na parada. Sobra do Neumann. E aí o time holandês se manda tudo pra frente, hora do Brasil tentar o contra-ataque. Ronaldinho já pediu aqui na direita, Cafu partiu. Tocou para Ronaldinho. Ótima devolução para Cafu. Na velocidade, Giovani está lá no meio. Daí para Giovani, ele quis sair da bola. Tenta muita jogada de efeito também o Giovani, né? Muita coisa sensacional no mesmo jogo. Amaral. Para Donizete. Quis encarar a marcação do Frank de Boer, ele perdeu. Estaria no sacrifício o Donizete fora de posição para o Giovani poder render mais lá na frente, Falcão?
O Donizete é um jogador que tem, se caracterizou no México e no Botafogo, por ser um jogador mais pela direita, trabalhando mais no lado direito. Ele está ficando enfiado, quase que enfiado, nas costas do Giovani e do Ronaldinho. É uma dificuldade para ele. Eu gosto de ver ele mais pela direita, onde tem velocidade e trabalha melhor. Aí o Brasil tenta a posse de bola, vem Frank De Boer, ajeita para o Stam. Passamos dos 5 no segundo tempo, 1 para o Brasil, 0 para a Holanda. Na quarta-feira o Brasil empatou em Moscou contra a Rússia 2-2. Toca para trás, Bronckhorst. Aí o Jonk. Donizete foi no combate, ele passou errado, André Luiz já recuperou para o Brasil. Daí para Giovani. Parte com a bola dominada, tenta a tabela com Donizete. Tenta achar um espaço para Leonardo, a tabela curta, Donizete insiste no lance, Ronaldinho já partiu, André Luiz livre lá na esquerda, Ronaldinho não viu. Tocou para Giovani, ele não foi na bola. Estava livre na esquerda o André Luiz, aí o Ronaldinho. A televisão holandesa gosta do Ronaldinho. André Cruz na marcação do Bergkamp. Levou vantagem Bergkamp, tocou para trás com perigo. Gol! Da Holanda! Ronald de Boer, o número 6. Em grande jogada de Bergkamp. Ficou no mano a mano com o André Cruz. Não tinha cobertura, tocou para trás, repare. Não deu para o Gonçalves, o Zé Elias ainda se esticou todo tentando. Foi na bola Carlos Germano, não deu para ele. Olha a grande jogada do Bergkamp. Não pode deixar 1 contra 1. Levou vantagem em cima do André Cruz. Se esforçou na jogada o Zé Elias. Tocou na bola o Carlos Germano, não deu, foi lá para dentro. Ronald de Boer, aos 6:30 do segundo tempo, chega ao empate o time holandês. 1 Brasil, 1 Holanda. Aí o Amaral, a torcida holandesa tenta crescer no jogo, o Brasil se enrola ali no meio da marcação. Gonçalves, antes do Bergkamp. O lateral é da Holanda. Não teve domínio Gonçalves, o lateral é da Holanda. Gonçalves, que é o mais velho de todos os jogadores brasileiros aí em campo, com 30 anos. Frank de Boer. Ótima abertura para Heisinger. Fez o gol, empatou, gostou e foi para cima o time da Holanda. Jonk. Ronaldinho. Tenta aproveitar a chance. Se ele virar lá para a esquerda, tem 2 do Brasil. Aí o Ronaldinho. A enfiada de bola para Giovani. Posição legal. A chance do segundo gol. Adiantou demais, Giovani. O Ronaldinho deu para ele, disse faz. Quando ele matou, deixou a bola escapulir, adiantou demais, saiu o goleiro Van der Sar para fazer a defesa. O Brasil voltou a fazer a marcação em cima, marcou forte naquela saída de bola, a Holanda se enrolou e o Brasil chegou com facilidade. Não pode deixar a Holanda jogar, tem que marcar em cima, que aí ele sofre dificuldade. Bronckhorst com Neumann. 1 para a Holanda, 1 para o Brasil. Giovani para o Brasil, Ronald de Boer para o time da Holanda, 1 gol em cada tempo. Aí tudo na marcação atrás do time brasileiro, Amaral no combate. Neumann. Gonçalves saiu, deu duro. Olha o Ronald de Boer. Leonardo tirou. Ronaldinho, bom toque para Giovani. 3 contra 3. Giovani com a bola. Leonardo de um lado, Ronaldinho do outro. Para Ronaldinho, que bonito. Agora Ronaldinho, abriu demais, perdeu o ângulo. Bateu direto para o gol. Chegou o Stam para fazer o corte e ceder o escanteio. Não deu sorte o Ronaldinho, que a enfiada de bola do Leonardo foi sensacional para ele. Ele, quando driblou o goleiro, a bola abriu muito. E aí ele permitiu o corte do zagueiro. Stank vinha na cobertura. 1 para o Brasil, 1 para a Holanda. Aí Leonardo. Insiste o Brasil, olha o toque. Gol! É do Brasil! Brasil! Número 3, aos 9 minutos, dá o troco para cima da Holanda. Leonardo, que já tinha botado o Ronaldinho na cara do gol, tá aí o Léo. Botou o Gonçalves na cara do gol, o zagueiro chegou, tocou por baixo, tirou do goleiro Van der Sar. Saiu pro abraço, 2 para o Brasil, 1 para a Holanda. Também faz o seu primeiro gol na seleção Gonçalves. A Holanda empatou, o Brasil foi lá, mostrou serviço e faz 2-1. Tá aí o Gonçalves. Seu primeiro gol na seleção, o segundo do Brasil no jogo. 2 lances do Leonardo, hein? 1 para o Ronaldinho e 1 para o Gonçalves em seguida. E outra coisa importante, Galvão, o Brasil não faz mais só o lançamento para dentro da área nos escanteios. Está tentando sair jogando.
faz isso hoje e faz melhor do que aquela bola simplesmente alçada para dentro da área. Nas Olimpíadas, na Olimpíada, você se lembra daquela bola alçada no chamado primeiro pau para alguém tocar de cabeça? Aí vem a Holanda. Seedorf, dois para o Brasil, um para a Holanda. André Luiz vai na marcação. Toca mais atrás, Jonk. Donizete, sempre marcando, sempre brigando, sempre útil ao time. Passamos aí dos 10 minutos no segundo tempo, 2 para o Brasil, 1 para a Holanda. Botou na frente o jogador holandês, Amaral. Não sei se ele tocou não, hein? Botou na frente o Bronckhorst. O Ronaldinho está ali discutindo e o árbitro quer conversa. Vamos ver a repetição do lance aí, Arnaldo. Nem chegou, mas nem esboçou o movimento, Arnaldo. Não houve nada, a imagem foi bem clara, o juiz encoberto interpretou errado e ainda deu um cartão amarelo injusto ao Amaral. É, chama Hugh Dallas, o escocês aí. Ronald De Boer vai jogar para a área. Todo lá atrás o time brasileiro, olha o cruzamento, é perigoso o lance, Carlos Germano. Esse Bergkamp é um terror, hein? Você viu como ele foi lá em cima? O Frank De Boer. O capitão Frank De Boer, o Bergkamp fechou pelo meio. Era o Frank De Boer que estava no lance. Donizete sobe e não acha nada. Jonk faz o recuo ali para Heisinger. Curioso é que o placar eletrônico aqui põe um gol de Giovani, um gol de Ronald De Boer e o outro de Marcelo, que é Marcelo Gonçalves. É o gol do Gonçalves, o segundo gol brasileiro. Stan, vamos nos aproximando dos 12 minutos desse segundo tempo, 2 para o Brasil, 1 para a Holanda, o jogo é bom. Logo depois das emoções de Brasil e Holanda, tem mais futebol para você, Campeonato Brasileiro. Vamos junto com o Seedorf nesse lance por enquanto. Aí o De Boer, olha o cruzamento para a área do Brasil, Zé Elias toca de cabeça, Carlos Germano sai para abafar o lance. E o juiz dá a falta na entrada de Bergkamp. Em cima do Carlos Germano, que fica sentindo, também não sei se ele fez falta não, porque o Carlos Germano saiu com tudo para cima do jogador holandês, ficou sentindo ali a pancada. Olha só, diga lá, Arnaldo, ele vai ali e o Carlos Germano sai para decidir, aquela área é minha, hein? O dono aqui sou eu. Houve a falta, Arnaldo? Não, não houve nada, quem deu uma trombada foi o Carlos Germano, foi um choque natural do jogo, normal de jogo, o juiz inventou uma falta que não houve. É, não houve a falta, mas houve a vaia imensa aqui da torcida, né? Porque o teatro do Carlos Germano foi mal feito, né? Ele tava lá, lépido e fagueiro, e de repente caiu no chão. E o juiz deu a falta do Bergkamp. Mas tá certo o Carlos Germano, o goleiro tem que sair assim mesmo, né, Falcão? Pra definir. É verdade, colocar medo no atacante, só cuidando pra não fazer o pênalti naturalmente. Agora não houve nada, tá certo o Arnaldo. Agora eu quero chamar a atenção, o time do Holanda tá melhor que o time brasileiro. O brasileiro depende muito mais da individualidade, do talento do Ronaldinho e do Giovani. Tem que marcar um pouco mais o time holandês, porque é um time perigoso e trabalha muito bem a bola. Aí o Numan dá movimentação pra Frank De Boer. 2 para o Brasil, 1 para a Holanda. Passamos dos 13 minutos neste segundo tempo. Logo depois tem Paraná e Corinthians com Oliveira Andrade para todo o Brasil, menos Curitiba e Rio, que vão assistir Guarani e Fluminense com o Kleber Machado. É o Campeonato Brasileiro que vem logo após este importante jogo da seleção brasileira contra a Holanda, em Amsterdã, no estádio mais moderno do mundo, no estádio do Ajax, que é a base do time. E o Brasil, por enquanto, vai bem 2-1 para o Brasil. Vamos, Donizete, chega na bola, não deu para chegar. Veio buscar Bronckhorst. Aí atrás do capitão Frank De Boer. O lançamento, ele sabe o que faz com a bola, lança para Bergkamp. Trabalha lá junto à linha lateral, o André Luiz chega por baixo, está reclamando do que o Bergkamp? O André Luiz foi na bola, não foi, Arnaldo? Foi na bola, o time holandês reclama, como reclama também o time do Ajax, como reclamou naquele jogo contra o Grêmio. Os holandeses são catimbeiros. Aí tocando a Holanda. Jonk. Quem recebe é Heisinger. Olha o lançamento para a área brasileira. Tirou bem o André Cruz. Zé Elias chutou por trás o jogador holandês. Não perde viagem o Zé Elias. Amaral vem na luta, vem na parada. Tenta dar duro em cima do Numan. O toque pelo meio para Talmant, que entrou no lugar do Jordi Cruyff. Numan. Frank De Boer. Põe a bola onde quer. Lançou o Seedorf lá pela direita, o André Luiz. Faz bem a cobertura por lá. Bom jogador do São Paulo, André Luiz. A
demora do Seedorf para a cobrança do lateral, que todo mundo está marcado. Ele espera e espera certo. O Reisinger chegou bem no lance. Leonardo para Giovani. Aí para Donizete. Se atrapalha o Donizete. Ele queria deixar a bola passar, queria arrancar com a bola. Iam ficar Ronaldinho e Donizete contra dois zagueiros. Aí vem o Amaral. Na vontade para Donizete. Ronaldinho pelo meio. Ele toca e toca muito bem para Leonardo. Prendeu Leonardo. Tentou a finta. Chegou Bronckhorst. Deixou atrás para o Van der Sar. Ele na maior moral sai jogando com o Bronckhorst. Com tranquilidade o goleiro Van der Sar sai jogando. Contra-ataque brasileiro começa a se soltar, Falcão. Pode dar certo. É quando o Brasil marca a saída de bola e aperta, não fica olhando a jogar, chega junto como chega agora, cria dificuldades, o Brasil chega com facilidade agora. Quando deixa jogar o time holandês, deixa criar, aí fica difícil. Aí o Gonçalves toca para o André. Seedorf força em cima dele, o lateral é para o Brasil. Nós passamos já dos 15, vamos nos aproximando dos 16 no segundo tempo. 2 para o Brasil, Giovani Gonçalves, 1 para Holanda, o gol de Ronald de Boer. Leonardo tenta o lance lá pela esquerda. Deixaram o Leonardo de bobo na parada. Atrás o Stan, esse não tem habilidade não. Ele deixa mais atrás para o Van der Sar. E aí sai jogando com quem sabe, Frank de Boer. Ronaldinho não quer dar o combate. Tem espaço Frank de Boer. Jonk. Donizete já vai nele. André Cruz já sai atropelando o Bergkamp. Os escoceses acham que essa trombada não é falta não. Para ele tudo bem. Na Escócia é assim. Ronaldinho demora muito. Amaral chega. Toca para Cafu. Ronaldinho já está pedindo. Já partiu Ronaldinho. O lançamento chega para Donizete. Faz a proteção. Vem por trás em cima dele. Jonk cometendo a falta em cima do Donizete. Toca rapidinho para Giovani, posta bem o Brasil nesse ataque, hein? Tentou por elevação. Eu não sei se o termo seria esse, é espetaculoso demais o Giovani. Aí o Seedorf. Arte Gonçalves. Donizete. Giovani. Complica no passe para Leonardo. Tenta o trabalho junto à linha de lado, evita a saída. Ronaldinho, mas tomou uma trombada por trás, foi jogado fora de campo. O Stan veio trombando e agora vai tomar cartão, Arnaldo. O Ronaldinho também fez um cinema bonito na frente do banco brasileiro, mas que houve a falta e que foi merecido o cartão, foi. Ele não foi jogado tão longe assim, mas a trombada foi... Olha o mergulho. Parecia que tinha uma piscina ali na lateral do campo, no mergulho do Ronaldinho. Yapstan. É quem toma o cartão. O Zagallo tá gritando aí, o show. O Zagallo tá pedindo pro Zé Elias firmar mais na frente dos backs principalmente, mas foi engraçado no lance anterior que quase que o Stan leva uma trombada do Zagallo, que levantou indignado com a entrada dele no Ronaldinho. Aí o Leonardo. Mais atrás André Luiz, 2-1 para o Brasil. Prende a bola o time brasileiro, André Cruz. Sai jogando com Gonçalves. Pode deixar com o Giovani. Vem buscar jogo o Giovani. Todo mundo muito marcado, ele toca com o Cafu, passamos dos 18, 2-1 Brasil, tentou a tabela com o Amaral. O Jonk foi no corpo, levou vantagem, o Talment e o Cafu dá duro nele. Sabe das coisas, o Cafu faz o corte, que finta em cima do Stalman. O Stalman mostrou para ele, é assim que faz, viu? Depois o Donizete perdeu. Jonk, André Luiz sai para dar o bote, a sobra lá atrás é do Stan. Hoje o Jornal Nacional começa mais tarde, às 9 da noite. Ronald de Boer, o autor do gol da Holanda. Giovani. A sobra do próprio Giovani. Já tinha o Donizete, jogou com o Leonardo. Botou velocidade, tentou o lançamento para Donizete. Acredita, Donizete, ele quase leva vantagem no lance. André Luiz, aproveita bem com o Ronaldinho. Encara, parte para cima da marcação. Aí vai Ronaldinho, botou na frente, insiste. Ronaldinho no meio de dois, a bola sobrou para o Van der Sar. Ele ameaçou o toque de lado para o Donizete e arrancou pelo meio de dois jogadores, do Reisinger e do Stan. Aí o Jonk. 2 Brasil, 1 Holanda. A banda tenta ajudar, a torcida holandesa tenta empurrar. Aí encontra a marcação brasileira. Por enquanto, 2-1 Brasil. Ronald de Boer. Talment. Partiu Bergkamp, botou na frente, levou vantagem Talment. Sem ângulo, tocou para trás, Cafu para chegar. Bronckhorst bateu pro gol. Fez um voo sensacional, Carlos Germano. Não tinha como chegar. Outra vez nas costas do André Cruz. Ele tá precisando de ajuda ali, hein? Olha o cruzamento para trás. O Cafu. Veio o Bronckhorst.
o voo do Carlos Germano e a bola passou perto. Globo e você, tudo a ver. Ômega, motores PowerTech e 2 anos de garantia. Giovanni von Bronckhorst, o número 11 do time da Holanda. E outra vez falta do Amaral. Passamos dos 20 minutos, segundo tempo, 2-1 Brasil. Chegou perto do gol de empate o time da Holanda. Donizete não acha. Zé Elias, dá de bico. E a bola é brasileira, claro, porque quando ele chutou, chutou com essa intenção. Chutou para cima da perna do jogador holandês. Você viu que nós passamos dos 22-1 Brasil. Cafu vai para a cobrança. Ninguém se mexe, fica difícil. Demora muito, Cafu. Ninguém aparece. Aí o Donizete. Tentou girar, não deu. Talmant, lá vem Donizete, briga por ela. Sobra do Amaral. Aí Giovani, toca para Cafu. Outra vez para Amaral na frente, no meio de três fica difícil, insiste, o Amaral leva vantagem. Donizete, boa proteção. O toque para Ronaldinho, ajeitou de cabeça para André Luiz, tem Leonardo atrás. Vem bem o Brasil, aí André Luiz. Parou, começou outra vez com o Leonardo. Sai bem do Seedorf. Aí o Amaral tentou girar de volta com o Leonardo, jogou direto pela linha de fundo. Hoje 6:30, quem é você? Momentos decisivos. Às 7:30 você fica com Vira-Lata. Às 9 da noite, o Jornal Nacional. E logo depois, o Rei do Gado. Amanhã é um grande jogo para você. No seu horário do domingo, às 7 da noite, Botafogo e Palmeiras, hein? Direto de Campo Grande. Grande jogo. Aí o Numan. O ala esquerdo do time da Holanda tenta empurrar o time à frente. Giovanni von Bronckhorst. Este é Frank de Boer. Outra vez Numan. Aparece Ronald de Boer. O Gonçalves dá duro na marcação. Bonito toque para Bronckhorst. Penetrou na boa. Chegou bem André Cruz na cobertura. O Gonçalves foi envolvido pelo Bergkamp. E depois o André Cruz chegou preciso na cobertura. Olha só. Como toca de calcanhar o Bergkamp. O Bronckhorst bota na frente. E aí cresceu em cima dele o André Cruz. Chegou para disputar o lance para evitar a finalização. Mas a Holanda vem de novo. Vem com perigo. Seedorf. O toque para o meio. Ronald de Boer. Gonçalves. Chega com valentia. Donizete não está mais se achando ali no jogo, hein? Zé Elias. Vai brigar por ela, Donizete. Ele faz a falta quando o Giovani também chegava. Tem pressa a Holanda porque perde por 2-1 e vai para cima. Jonk. André Cruz sai. Seedorf, abriu o Talmant lá pela direita. Da duro, o André Cruz foi empurrado pelo Seedorf. E o juiz deu a falta do André Cruz. No começo, Arnaldo, você dizia que o juiz era bom, continua achando? Ele se enrolou mais pela responsabilidade do jogo. É muito novo, ainda não tem muita experiência. O jogo está pesando para ele. 23 do segundo tempo. Jonk na cobrança, olha a bola na área. Germano não vai. Estava longe para ele. Frank de Boer se posiciona bem na jogada aérea. Toca de cabeça, mas Carlos Germano com tranquilidade faz a defesa no meio da área brasileira. 23 minutos no segundo tempo. 2 para o Brasil, 1 para a Holanda em Amsterdã. Ronaldinho. Faz o domínio e dá duro nele o Reisinger. Ele domina, toma pancada por trás. Aí o Reisinger. A grande dificuldade da nossa defesa é que o Talman, que é um jogador forte de velocidade, está jogando em cima do Gonçalves. E o Bergkamp, que é um jogador de habilidade, que sabe para jogar, mas também se coloca em cima do André Cruz. E aí o Brasil fica sem sobra nenhuma. Então nessa situação é melhor o André Luiz fechar para marcar o Bergkamp, sobrar o André Cruz, que na sobra é muito bom jogador, mas no confronto direto sofre, principalmente em cima do jogador muito mais rápido do que ele. Donizete, não está na dele. Ele marca bem, mas não está na dele para fazer toque ali pelo meio. Bergkamp botou para o meio. André Luiz pediu calma, disse que a bola está com ele. Aliás, o Zagallo dizia hoje, no hotel, antes do jogo, ele dizia assim, o Giovani deve jogar. O Donizete vai ficar meio sacrificado, porque não é a característica dele lançar, limpar o lance, fazer um toque. A característica dele é partir. Então o próprio Zagallo sabia que estava botando o Donizete no sacrifício. Mas era melhor colocar então pelo lado do campo, onde tem menos gente, onde ele vai poder dominar a bola e vai ter mais tranquilidade. Não ali, que tem muita gente, precisa ser mais rápido e ter mais habilidade. Leonardo passou em branco, chegou o Jonk, que bate forte, pé direito, bateu em cima do André. A sobra do Talmant. Ele tenta cavar a falta, o juiz dá a falta do André Cruz em cima do Talmant. O André Cruz se irrita com o Hugh Dallas.
Aí, Arnaldo, para você. Houve o toquinho por baixo, claro que o jogador encenou, mas que houve a falta hoje. E é perigosa contra o time brasileiro. Vamos ver. Para quem que eles abrem essa jogada ou se batem direto? Frank De Boer e o irmão gêmeo Ronald De Boer. Aí você vê o Bergkamp. O Jong, número 7, pode ficar ali para bater atrás. O Ronaldinho tomou cartão amarelo aqui, com alguma reclamação, provavelmente. Cartão amarelo para o Ronaldinho, ele ficou ali catimbando a cobrança. Ficou catimbando a cobrança, o Bergkamp reclama que está sendo empurrado pelo Cafu. Muita catimba para a cobrança. Frank De Boer e Ronald De Boer, os dois gêmeos do time da Holanda. A barreira não tem nem 6 metros, quanto mais 9,15. Os dois De Boer, partiu Frank, pé esquerdo, bateu longe do gol do Carlos Germano. Apenas tiro de meta para o Brasil. Clube você, tudo a ver. Fanta, sabor em alta voltagem. Você viu na repetição ali que a bola desviou no ombro do Zé Elias. O juiz, além de novo, parece que ele não enxerga muito, viu, o Arnaldo? Porque ele estava em cima do lance, a gente vê que a bola desvia nos outros, ele não vê. Zé Elias tenta de cabeça. Carlos Germano demorou para sair. Gonçalves. Tá certo. A bola dava a impressão que ia mais para ele, mas ficou parada. Pegou na grama fofa ali e parou. E o Gonçalves chegou para rasgar e tirar da entrada da área. Dois para o Brasil, um para a Holanda. Heisger. Aí pelo meio, Frank De Boer. Numa, né, quem recebe. O Brasil vai colocar jogador no aquecimento, hein? O Prima tá ali, se levantou. Já o Show diz quem é. Zagallo deve mexer. Já estamos com 27 minutos do segundo tempo. Dois para o Brasil, um para a Holanda. Já vem o jogador brasileiro para o aquecimento. Olha o lançamento. Gonçalves sobe, o toque de cabeça do Tolman. A bola sobrou para o Carlos Germano. Aí ele espera a presença do Bergkamp. Ganha um pouco de tempo. Valoriza um pouco a posse de bola que tem ali. O Brasil administrando esta vantagem de 2-1. Resultado importante em cima da forte seleção da Holanda. A Holanda, que pode não ter ido tão bem na Eurocopa, foi até as quartas de final. Perdeu nos pênaltis para a França. Donizete tentou o toque de calcanhar de taquito para o Ronaldinho. A bola passou. O Prima está movimentando alguns jogadores no banco, na realidade quase todos, com exceção do Dida, mas não há ainda nenhuma escolha de um especificamente para entrar, não. Aí o Tolman. O Cafu deu sem bola ali em cima do Bronckhorst. Vem a Holanda tocando, Zé Elias tira de cabeça, é a hora do contra-ataque. Leonardo tentou de volta no meio quando o Donizete não chegou. Aí o Neumann. Está na hora certinha do Brasil armar um contra-ataque, pelo menos para assustar o time da Holanda. Então muita vontade aí. Aí o Neumann. Donizete na marcação, toca no meio, Ronald De Boer, briga por ela Donizete, Bronckhorst. Jornal Nacional já começa mais tarde, às 9 da noite, 2-1 Brasil aqui em cima da Holanda. No Amsterdã Arena, chamado estádio mais moderno do mundo. Vai Ronaldinho, para cima do Frank De Boer, ele toca para o Stan. Faltou Giovani correr ali para cima. Jong. Torcida holandesa fica indócil porque a Holanda toca. Não chega, o Brasil cerca a entrada da sua área. Bergkamp cai lá pela direita, bonito toque de calcanhar. Zé Elias escorregou, a sobra de Sidorf, abertura, lá vem Cafu, botou na frente, Ronald De Boer, ao invés de bater pro gol, chutou pro outro lado. Olha o cruzamento, Zé Elias subiu a bandeira marcando o impedimento do Tolman, mas certamente do Ronald De Boer aqui pela esquerda. Carlos Germano pede calma pro Zé Elias, ele escorregou na hora que não podia. Globo e você, tudo a ver. Cobrança eletrônica Itaú, qualidade trabalhando pela sua empresa. Apesar de fazer boa partida, Zé Elias talvez tenha sido o jogador que mais escorregou no jogo. Ele agora está se transferindo para o futebol europeu, para a Alemanha, onde se atravessa um inverno rigorosíssimo. Os gramados ficam quase congelados. Ele vai ter que aprender a trocar essas travas da chuteira, senão não vai parar em pé no campeonato alemão. Heisiger. Vamos já, 30 minutos neste segundo tempo. Todo mundo no aquecimento lá no banco de reservas do Brasil. 2 para o Brasil, 1 para a Holanda.
Uma vitória é um resultado importantíssimo, sustenta o Brasil em primeiro no ranking. É uma vitória marcante contra a Holanda na casa da Holanda. Aí o Neuman. A última vez que isso aconteceu foi em 89, o Brasil ganhou o Roterdã 1-0, um gol do Careca. Inclusive é a primeira vez que a Holanda está jogando aqui nesse novo estádio. Novo estádio que não está trazendo muita alegria de resultado não, mas na inauguração do estádio o Milan venceu o Ajax por 3-0. Veio da Itália e ganhou do dono da casa. E agora o Brasil está ganhando a seleção da Holanda. Pelo menos por enquanto nós estamos com 30 minutos no segundo tempo. Neuman. Jonk. Bergkamp. Abertura para Seedorf. Bem, André Luiz. Daí para Giovani. Vamos, Giovani. Capricha essa, Giovani. Estava impedido o Ronaldinho. Tocou para Ronaldinho. Se enrolou todo o Ronaldinho. Saiu tudo para fazer a linha no impedimento para pressionar o Brasil ali no meio campo, o time holandês. E lá vem bola na área do Brasil, olha o cruzamento. Cafu deixou passar. Talman. Amaral chega no lance por trás da pancada do Talman em cima do Amaral. Passamos aí dos 31 minutos deste segundo tempo. 2 para o Brasil, 1 para a Holanda. Globo e você, tudo a ver. Raider, férias para seus pés e suas brigas. E a Holanda vai mudar. Entrando o número 15, Van Gastel, no lugar do número 7, o Ronald de Boer, que estava nitidamente cansado aí. O Jonk, Van Gastel do Feyenoord, saindo o Ronald de Boer. Ah, o Jonk, perdão, o Jonk saindo, número 7, Jonk. Isso. E quem entra é o Van Gastel. É o meio campo ele. Portanto, Van Gastel, número 15, no lugar do Jonk, jogador mais velho do time da Holanda com 29 anos. André Luiz, bonito lance para Leonardo. Partiu para evitar a saída de bola. Donizete, Ronaldinho e Giovani na área. Ele encara a marcação na habilidade. Lindo lance do Léo. Olha o cruzamento para Donizete. Antes dele, chegou Neuman para fazer o corte. É por lá que ele sabe muito, Leonardo. Viu? Quando ele cai naquela posição onde sempre jogou com o lateral esquerdo, vai para cima do zagueiro. Tem muita habilidade para a finta. E não tem pressa agora para a cobrança. Vai andando ali, olha, em cima da linha de fundo do campo, lentamente o Leonardo. Ele que vai fazer a cobrança do escanteio aqui pela direita, com o pé trocado, com o pé esquerdo. O árbitro fica lá apitando, exigindo que ele vá mais rápido. A torcida vaia. Ele não tem pressa. Vai no limite da paciência. O árbitro, você não está vendo? Agora está vendo lá. Mostrou que está. Apontou para o cronômetro. Diz que vai dar acréscimo. Leonardo vai para a cobrança. No capricho, para a área, subiu o goleiro. 1,97m. André Cruz, domina mal, ainda briga por ela, a bola escapuliu, é lateral para o time da Holanda, 2-1 para o Brasil, daqui a pouquinho, Paraná e Corinthians, para todo o Brasil, para Curitiba e Rio, Guarani e Fluminense, as emoções do Campeonato Brasileiro. Gonçalves, Donizete briga por ela, Bergkamp, faz um trabalho lá pela direita, Ronald de Boer, Gonçalves escora na boa. André Luiz com Zé Elias. Giovani pediu, tocou para o Giovani. Quando ele tentou a jogada bonita, já tomou a entrada dura por trás do Stam. Bergkamp, vem o André Luiz. Vem o André Luiz. Outra vez Zé Elias. Amaral está aqui pelo meio, Cafu parte pela direita. Gonçalves recebe e deixa outra vez para Zé Elias. Aí o Cafu. Leonardo. Aí a Holanda tocando. A seleção principal do Brasil que vai vencendo a Holanda. Ela que perdeu pela última vez. No dia 17 de novembro de 93. Perdeu para a Alemanha por 2-1. Aí você pergunta, mas não perdeu do Japão? Não perdeu da Nigéria? Não perdeu do México? A CBF considera isso como uma seleção olímpica. E a seleção principal não. Por isso que ela sustenta o primeiro lugar do ranking. Aí os holandeses consideram um quinto resultado, um 5-1 para a seleção brasileira em cima deles, mas foi na Olimpíada de Helsinki em 52. Os holandeses consideram esse resultado, nós não. Aí o Zé Elias. É, porque para você considerar que não perdeu três, não pode considerar a seleção olímpica, né? Gonçalves corta, olha a Holanda chegando, arriscou Van Gastel. Pegou mal na bola, ela subiu por sobre o gol do Carlos Germano. Vamos já para 35 no segundo tempo, Gonçalves e a sobra
de bola. O rebote tem sido sempre ali do Holanda, hein? E o Brasil deixa a Holanda jogar, não faz a marcação mais em cima. Os jogadores da Holanda são jogadores habilidosos. Foi-se o tempo que o europeu não sabia trabalhar na bola, não sabia jogar. Eles sabem jogar, eles viram o jogo, eles têm paciência. O Brasil tem que apertar um pouco mais e não recolher como está recolhendo, porque aí o time da Holanda cresce no jogo. Olha aí, ó. E para apertar um pouco mais, o técnico Zagallo vai botar Sérgio Manuel daqui a pouquinho. E o André Cruz chegando para fazer o corte. Leonardo se enrola, se atrapalha, leva vantagem no retorno da bola. Daí para Donizete. Partiu Leonardo, Donizete agora vai na dele, hein? Ele faz o lançamento para Ronaldinho, botou na frente, o Donizete pede pelo meio, bateu, cruzado, Ronaldinho toca no Donizete que ele faz o gol. Leonardo outra vez, botou o Ronaldinho em excepcional condição. Enxerga o jogo, Leonardo. Aí o Ronaldinho olhou para a bola, bateu direto, o Donizete fechava livre ali pelo meio. Teve a chance do terceiro gol do time brasileiro. Tá valendo nada, já era marcada a falta do Giovani. A Holanda sai jogando, 35, vamos chegando a 36, segundo tempo, 2-1 Brasil. Daqui a pouquinho, Sérgio Manuel na seleção brasileira. Zagallo tá lá falando com ele. E o Schuô tá pertinho, ouvindo. Aí toca a bola o time holandês, Bronckhorst. No meio para Sidor, vai para cima do Zé Elias. Saiu da área o André Cruz, Zé Elias toma, daí para Leonardo. Quem é que parte no time brasileiro? Ninguém. Leonardo prende a bola. Ronaldinho, outra vez Leonardo. No meio para Giovani. Partiu Donizete. Zé Elias não viu, não lançou. Saía para fazer o impedimento o time holandês. O lançamento para André Luiz, que não estava impedido, mas o Ronaldinho estava ali na frente, a bola passou por ele. Agora o Zé Elias não viu o Donizete entrar e ia partir livre. O time da Holanda corre todo mundo para o meio campo. O juiz meio sorriu aqui para o Zagallo, meio reconhecendo aí que talvez tenha sido meio um erro aí, mas só sorriu e vai sair o Donizete, número 7, cansou muito aqui no meio de campo, numa posição que não é a dele, ele brigou bastante. Jogou realmente no sacrifício o Donizete para que o Giovani pudesse brilhar no jogo. Valeu a pena, Falcão, o sacrifício do Donizete? Brilhou o Giovani? Acho que não, acho que o Giovani não joga bem, não está num dia seu. Além disso, está muito displicente no jogo, é um jogador de talento. Tomara que o treinador Robinson do Barcelona possa dar ao Giovani um pouco mais de pegada, um pouco mais, entrar um pouco mais no jogo, porque está completamente fora de jogo. Agora é um jogador talentoso que pode, de repente, resolver o jogo numa jogada, mas é muito pouco para o talento que ele tem, Galvão. Aí o Van Castel toca de lado para Sidor, fincada a marcação de Sérgio Manuel, bate direto pro gol, joga longe do gol do Carlos Germano. Globo e você, tudo a ver. Kaiser, um grande jogo pede uma grande cerveja. O Sidor pediu para a torcida empurrar o time, metade dos torcedores presentes aplaudindo, incentivando, outra metade vaiou. A iniciativa do jogador holandês vaiando o time da Holanda. 2-1 Brasil. Gonçalves, Zé Elias. Falta nele. Por trás o Thalmann. Fez a falta em cima do Zé Elias. E não tem muita gente para incentivar também, porque o estádio é lindo, é caro e o ingresso é caríssimo. O ingresso mais barato é 75 florins. Daria R$50 para uma arquibancada longe do campo. É. E eles tentam buscar dinheiro de toda forma para recuperar o investimento. Uma coisa curiosa. Aí o Brasil tocando. Aqui não se usa dinheiro no estádio, se usa o Arena. Eles criaram uma moeda chamada Arena. Então você compra uma espécie de bônus e esse dinheiro vai pro Ajax. Então tá escrito lá, você diz assim: quer um pedaço de pizza? 3 arenas. Quer um refrigerante? 3 arenas. Quer um sanduíche? 5 arenas. É a moeda corrente dentro do Amsterdã Arena. Aí você vê o Gus Hiddink. É o técnico do time da Holanda que não está gostando de ver o time perder em casa. Cafu, Thalmann, saiu nas costas do Cafu. Gonçalves vem no combate direto, ele toca mais atrás para o Neumann. 39, 2 para o Brasil, 1 para o Holanda, Ronald de Boer. Abertura pela esquerda, Neumann. Olha o cruzamento, quem é que sobe? André Cruz tira de cabeça, Zé Elias completa, Giovani vem no lance. Com categoria, isso que o Falcão diz, a categoria que ele tem de sobra. Na passagem ali já ajeitou no peito, deixou para o outro. Era marcada uma falta em cima do Sérgio Manuel. O Bergkamp pede calma. Ele já vai conversar com o Zé Elias, porque o Zé Elias tem 19 anos de idade. Até na seleção principal já está se impondo. E o Jardel vai entrar, número 19 do Brasil. Melhorou um pouquinho. Saindo o Ronaldinho, né? Número 11, hein? No último jogo ele jogou 1 minuto, agora vai jogar 5. Podia ter feito a substituição antes, né?
Aí o Gonçalves. André Luiz. Sérgio Manuel aparece, ele volta atrás com Carlos Germano. Nós vamos chegar aos 40 minutos deste segundo tempo. Aí o lançamento para frente, escolha de cabeça o Reisinger, passamos dos 40. E era marcado o impedimento do Bergkamp. Arnaldo, já dá para fazer uma análise final do senhor Hugh Dallas? Dá, é um juiz ainda que tem muito a aprender. O jogo foi fácil, não foi difícil, mas ele teve um momento que se enrolou um pouco. Aí saindo o Ronaldinho para a entrada de Jardel. Portanto, Jardel com o número 18, no lugar de Ronaldinho. Teoricamente não deveria ser muito jogo pro Jardel, né? Porque contra-ataque é mais pro Ronaldinho e pro Jardel. Jardel quando o time tá sufocando, é isso, Falcão? É verdade, só que o pessoal tem que saber que tem que levantar a bola para ele agora. Se não levantar, não adianta nada. Aí o Giovani briga por ela ali no meio. André Luiz não acha. Reisinger fica com a bola. O Brasil se esforça para segurar esse 2-1, que é um resultado importante pro prestígio do futebol brasileiro, para este início de caminhada para a Copa de 98. O Brasil vem jogar contra dois adversários difíceis que estiveram entre os finalistas da Eurocopa. Empatou 2-2 na Rússia e por enquanto vai ganhando da Holanda por 2-1. E nesses últimos jogos do Zagallo dirigindo a seleção brasileira, foram 10 jogos na Europa, com 6 vitórias, com 3 empates, com 1 derrota, que foi aquela contra a Alemanha em novembro de 93. Então agora passariam a ser, na confirmação do resultado, 7 vitórias, 3 empates e 1 derrota, jogando contra seleções fortes na Europa, que é um retrospecto importante. Giovani vem buscar. O toque para Amaral. Daqui a pouquinho o Brasil inteiro, menos Curitiba e Rio, vão assistir, acompanhar as emoções de Paraná e Corinthians. As cidades de Curitiba e do Rio de Janeiro vão ficar com Guarani e Fluminense. Olha o Giovani, como ele bate bonito na bola. André Luiz. Parte Sérgio Manuel com Leonardo, faz a proteção, pede a falta, o árbitro não deu, a sobra brasileira, Jardel, prende, toca mais atrás para Amaral e vai para a área o Jardel, esperar o cruzamento, aí o Cafu, é hora de jogar lá em cima com o Jardel, ele não joga, tenta o lance de linha de fundo com o Amaral, chega por baixo, o toque do Talman, o Bandeira diz que o último a tocar na bola foi o Amaral, e é tiro de meta para o time da Holanda, 42-20, Jardel ali no combate, vai buscar o Seedorf. No meio das pernas do Sérgio Manuel. Sabe bastante o Seedorf. Insiste o Sérgio Manuel com vontade. Vem na recuperação, briga por ela. O lateral poderia até ser marcado para o Brasil, porque ele chutou nas pernas do holandês. O Bandeira deu bola para a Holanda. Zé Elias, toque de mão do Seedorf, do jogador holandês. E aí a bola pertence ao Brasil. Vamos a 43 minutos, Paulo Roberto Falcão. Bom teste para o Brasil, se comportou bem. Uma excursão boa, serviu principalmente, não dá para analisar a seleção no aspecto técnico e tático, dá para analisar porque o Zagallo teve aí 2 jogos, tem agora a noção dos jogadores que ele pode contar nos próximos jogos, teve oportunidade de jogar com 2 seleções, 2 boas seleções, então acho que valeu a excursão. Aí o Jardel faz o domínio, trabalha atrás para André Cruz, o capitão brasileiro, já olha Leonardo se mandando, faz o toque para Jardel, a proteção, o novo artilheiro do Porto de Portugal. Aí o Jardel prende bola. Toca para Zé Elias. Aí o lançamento para frente. Stan toca de cabeça. 43-30. O Jornal Nacional hoje começa mais tarde, às 9 da noite. Aí a Holanda. O Brasil próximo de uma vitória importante. Passando a ter vantagem contra a Holanda. Seriam agora 3 vitórias contra 2 derrotas. E 2 vitórias brasileiras na Holanda. E uma delas na Copa de 94, abrindo o caminho para a conquista do Tetra. Nas quartas de final, vitória por 3-2 em cima da Holanda. Aí Nuban, toca atrás, o Brasil cerca. 1 minuto para o final do tempo regulamentar. 44, como os europeus gostam de colocar na soma dos 2 tempos, 89 minutos dos regulamentares 90. O time holandês toca, não consegue a penetração. Bronckhorst cerca o time brasileiro. Nuban se manda inteiro para o ataque, o time da Holanda. Bronckhorst de novo, afrouxou na marcação o Brasil. Chegou o Nuban, Cafu, ele cisca de um lado para o outro. Tenta o cruzamento, toca no Cafu, vai pela linha de fundo. É escanteio que a Holanda tem a seu favor lá na esquerda. E aí vai o time inteiro da Holanda para a área, é claro, né? Giovani volta para marcar, Jardel também. Os 11 brasileiros dentro da área, hein? Tem ninguém na sobra, isso é perigoso. O Zé Elias está dizendo ali, alguém tem que sair.
Tá na área o Frank De Boer, que sobe bem de cabeça. Vamos ver quem sobe com ele aí, a cobrança por baixo. Cafu tirou, a sobra holandesa, é claro, olha a batida. André Luiz tira. Leonardo tome bola para frente e joga de qualquer maneira para frente. Sérgio Manuel vai para cima de Reisger. Sabe das coisas o Reisger, né? Por isso que joga no Milan. Aos 23 anos de idade ainda. Olha o lançamento para o Berkamp. Enfeitou. Tirou o André Cruz. A sobra de Seedorf. Toca no meio, o Amaral chega, domina, liga bem com o Giovani. Outra vez para Amaral. O Jardel estava por ali, ele faz abertura para Cafu. 45 e 30, 2 a 1 Brasil. Brasil vai ao ataque, está pedindo o Jardel. Olha o lançamento. A sobra para ele, faz a finta, perna esquerda. Não é muito a dele ali por baixo, ele se enrola. Podia ter voltado, o Leonardo fica desesperado. E Holanda vai à luta, Berkamp botou na frente. Ele é perigoso e o juiz vai dar o pênalti. O juiz vai dar o pênalti, o Cafu corre para cima dele, o André Luiz. Os brasileiros reclamam que a falta teria sido fora da área. Vamos ver na repetição, dava a impressão de ter sido fora da área realmente. Gonçalves, eles põem o dedo na cara do juiz. Se desesperam os brasileiros. Olha lá. E aí, Arnaldo? Na linha, a linha faz parte da área, pênalti ou não? Foi dentro da área. O jogador estava dentro da área, ele estava fora da área, o jogador brasileiro, mas o pé dele atingiu dentro da área. Você vai ver de novo. Esse ano talvez seja mais difícil, só que ele deixou claro que houve realmente o pênalti. O problema é que deixaram o Berkamp e botar na frente. O André veio, ele vem ali. E realmente, mesmo sendo na linha, a linha faz parte da área, já seria o pênalti. O problema é que o Brasil se mandou com o Leonardo, com o Jardel, perdeu o lance lá na frente. E num chutão, à toa, o time tentando sair de qualquer maneira lá de trás, deixaram o Berkamp botar na frente. É o problema da cobertura que você fala já há muito tempo, Falcão. Não pode ficar em linha, tem que sobrar um. E era tão fácil fazer isso, porque a bola estava no ataque do Brasil. Bastava o André Luiz fechar no Berkamp, sobrar o André Cruz atrás. Momento de desatenção, pênalti que pode definir o jogo. Pegou para a cobrança ali o Van Gassel. 47. Os brasileiros não querem permitir a cobrança. Carlos Germano está ali. E aí depois eles vão dizer, não foi pênalti. Eles pensam assim, foi. Eles ficam zangados. Mas a televisão mostrou que houve realmente o pênalti. Van Gastel, o que pode acontecer agora é aos 47:30. O Carlos Germano conseguia a defesa. Senão o Brasil sai com dois empates em 2-2. Também não é nada impressionante. Dois grandes adversários. Van Gastel vai para a cobrança. Ele botou fora da marca, porque o que os jogadores brasileiros deram de bico ali, fizeram de buraco naquela marca de pênalti, é brincadeira. Van Gastel para a cobrança. Ele e o Carlos Germano. Olha, até tá tremendo o jogador holandês, hein? Não toma muita distância, Carlos Germano. Van Gastel bateu o gol! Da Holanda! Aos 48 do segundo tempo, eles chegam ao empate. 2 para o Brasil, 2 para a Holanda. Van Gastel, Carlos Germano foi no canto certo, não deu para ele pegar. O Leonardo está pedindo para ser expulso ali, está batendo palmas para o juiz, está desesperado o Leonardo. Van Gastel de novo na cobrança, tudo igual, 2-2. A exemplo do que aconteceu na Rússia, no jogo com a Rússia. Daí o Van Gastel. Giovani bate de longe, estão irritados os jogadores brasileiros. Vai terminar o jogo. 48:40, estamos por conta de Hugh Dallas. Apitou, final de jogo. Nós vamos direto. Igualzinho o jogo contra a Rússia, só que ao contrário. Ele... Aí o Zagallo reclamando. O final de jogo. Doriba e Rio vão assistir a Guarani e Fluminense. 2-2 Brasil e Holanda.